Hello, we're fine. So today is Thursday. It's our second day of the week. And today is kids class. So I was thinking what we're going to do for Teach for Dan. And I remember something that is our goal. That is this or that. What does it mean? Mean that we have to choose something or something under something. I didn't get it. Actually, you have to pick up one option. You have two options. You have to choose one of two. So it's really funny. And you can also talk a lot because it's something very descriptable. So you can describe what you want, why you think like this, or why you don't, you prefer another thing. So it's really sensational. So I hope you really appreciate this class and like it and enjoy and talk about what you mean. Okay, so I'm going to make questions. We're going to answer and explain why you pick up that option, one of the options. Okay, I will translate. So good morning for everyone. Oi, gente, bom dia, tudo bem? Espero que sim, espero que vocês estejam bem. Na aula de hoje, eu estava pensando o que a gente podia fazer. Aí eu lembrei de uma coisa muito legal, que chama-se this or that. Significa isso ou aquilo, né? Você tem duas opções, você tem que escolher uma das duas opções. Aí você tem que me explicar por que você tem que escolher uma das opções. Ou seja, a gente vai conseguir conversar bastante. E além do mais, o quê? A gente vai conseguir dar uma olhada em palavras novas, em novas coisas que você talvez nunca nem reparou. Vai ser bem legal, tá bom? Então, para essa aula, a gente vai precisar de muita conversação, muita atenção. Então, se você está com sono, já dá aquela espreguiçada, assim, para você já acordar bem, bem feliz. Se você não comeu alguma coisa, pega lá, sei lá, na sua cozinha, um leite com chocolate, um leite com café para você... leite com café para você poder ficar mais assim, ó, acordado, ok? Não quero ninguém triste, quero todo mundo muito alegre, tá? Eu sei que é de manhã, mas a gente tem que ficar assim, entendeu? Então, é isso. Vamos lá, ó. Would you rather be able to slide down rainbow or jump in a cloud? Essa aqui é bem legal, hein? Essa é muito legal. Você prefere fazer tipo o arco-íris de escorregador, escorregar no arco-íris ou pular em cima das nuvens? E aí, what do you prefer? Pular em cima das nuvens. Jump on the clouds, isso? Yes. E aí, vocês? O que vocês preferem? Escorregar no arco-íris. Escorregar no arco-íris. Slide down rainbows. Nice, nice. Muito bem, muito bem. Ok, ótimo. Eu tô malendo. Por cima das nuvens? Ok, ok. Ficou bem dividido. Muito bem. Agora, para quem respondeu que gostaria de pular nas nuvens, por que você gostaria? What's the reason? Por quê? Porque elas são macias. Tá. Parece macia, na verdade. É verdade. E também teria varas para a gente pular. É verdade. Muito bom. Muito bom. Uma vez eu já vi uma nuvem bem de pertinho, sabia? Eu fui escalar lá no banho com uma família. Como vai? Se tivesse, sabe, naquele tempo que não tem pouca nuvem? O céu tem uma ou duas nuvens, aí seria meio complicado. É verdade, é verdade. Deixa eu explicar para vocês uma vez. Eu escalei uma montanha com a minha... escalei uma montanha com a minha família para passar lá no novo em cima da montanha. E aí, gente, eu cheguei assim, quando eu olhava lá no topo tinha um monte de nuvem, né? Aí na minha cabeça, eu era pequena, né? Então na minha cabeça as nuvens eram durinhas, então eu ia poder pular. Aí quando eu cheguei lá, primeiro que a nuvem estava muito perto de mim, eu não conseguia diferenciar onde tinha nuvem e onde não tinha, né? Para começar daí. E aí eu falei assim pra minha mãe, eu posso pular? Ela falou, não, se você pular, você vai cair lá embaixo. Então, não recomendo. Não façam isso, tá? Não estou recomendando pra ninguém. Não façam. Mas essa questão de pular nas nuvens ou deslizar sobre o arco-íris, acho que é o sonho de toda criança, né? Vocês também pensavam nisso? Eu nunca tinha pensado nisso. Já. Já? Já tinha pensado? Muito bem, muito bem. Não sei se vocês faziam isso quando era criança, mas quando ou agora não se fazem... Quando era criança, deitava no chão, assim, olhava para o céu, ficava vendo as nuvens com formatos. Vocês também vejam bem formatos nas nuvens ou era só eu que era meio toquinha mesmo? Eu já vi. Já viram? É muito legal, né? É. Gosto bastante. Ok, vamos lá para o próximo. Would you rather never have to brush your teeth again or never to take a shower about or shower again? Ai, isso é difícil. Você prefere nunca mais escovar o seu dente ou nunca mais tomar banho?
E aí? Nenhum Eu nem acho outro. que nunca mais escovar dente, porque tem mentos e dá para melhorar o hálito. Assim, Aí perdeu os dentes, né? é. Aí me complicou, hein, teacher? Eu prefiro continuar escovando o dente e tomar banho. Vocês preferem isso também? Ah, Tem, também, né? né? Tem melhor, né? Eu acho que é melhor. Ok. Would you rather lick the bottom of your shoe or eat boogers? Ai, que nojo. Vamos lá. Você prefere lamber a sola do seu sapato ou comer mosca? Lambei a sala do meu sapato, pelo menos vai ser só uma vez. É, boa. E aí, gente, o que vocês preferem? Lamber a sola do sapato. Nenhum Lambei a nem sala outro. do Nenhum nem outro, não. Muito bem. E daí, pelo menos, Ok. uma vez. Aí. É, verdade. Muito, é estranho, né? Isso é estranho. Isso é muito estranho. Ok. Would you rather eat a dead bug or Ela live tá with a aqui. worm? Você prefere comer é tipo uma mosca diferente, tá? Uma mosca morta ou viver como um verme? Uma mosca morta. Nenhum Nenhum dos dois. dos dois. Sim. Ok, ó. Pra nenhum dos dois, calma aí, calma aí. Pra nenhum dos dois, vocês têm que falar não, né? Tá bom? Ok? Não. Tá. Não. Muito bem. Agora, se você falar assim, se você gostar de uma das opções, não, não é no, é non. N-O-N-E. Tá bom, pode deixar. Ok? Non. Significa. Beleza. Quando vocês quiserem alguma coisa, por exemplo, a primeira opção, a segunda opção, eu vou falar assim para ficar mais fácil para vocês responderem já em inglês, ok? Me respondam em português, tenta responder em inglês. Então, ó. Would you rather to go to doctor or a dentist? O que que você prefere, ir ao médico ou ao dentista? Calma. Option number one. Opção número um. Go to doctor. Option número two. Oh, número two. Number two. Dentist, ok? Então, opção número um é doutor. Opção número dois é dentista. E aí? Qual você Go prefere? Yes, muito Opção bem, number muito bem. two. Number two? Yes. Ok. One more. E aí, gente, o que vocês preferem? Eu odeio dentista. Eu também não gosto, não. Eu Eu odeio. Mas eu não tenho aquela relação. Nossa, que legal. Vou no dentista hoje. Não gosto muito, não. Tem que ir, né? Mas não gosto. Ainda não ia, não vou. Doctor, né? Mentira, mentira. Ok. Would you rather be a wizard or a superhero? Wizard é tipo super inteligente ou um super-herói? Você prefere ser super-herói ou ser super inteligente? Calma. Wizard é a number one, ou seja, super inteligente número um. E superhero é a número two, number two. E aí, o que você prefere? Ser inteligente. Number one. Wizard. Wizard, number Number one. one. Number two. Never! Eu já sou inteligente. Eu vou ser mais ainda, vou ser uma máquina. Você é uma máquina, é um computador. Consegue Pega, tudo. mas e se eu já tiver a minha inteligência, mas o superpoder? Então, superpoder. Stonks. Stonks é uma expressão que se usa. Acho que eu nunca devo ter falado isso aqui, então vou falar para você. Que se usa quando é usada na bolsa de valores. Quando você faz muito, coloca uma moedinha e a moedinha cresce, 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 cresce. Então, quando a gente fala stonks, é porque a sua cabeça fez um raciocínio assim, ó. Entendeu? Tipo, cresceu o raciocínio. Então, com todas que vocês ouviram falando, ah, stonks, é porque você teve uma linha de raciocínio, nossa, que legal, tá bom? Mas vocês já sabem também. É tipo igual aquela outra expressão que a gente já conhece, easy? Alguém lembra? Ou não? Ai, diz que lembra, pelo amor de Deus. Não lembro? Não. Easy Não. peasy, lembram agora? Yes, Não? Yes, ó, easy peasy é super fácil, ok? Moleza. Bom? Muito bem. Would you rather brush your teeth with a soap or drink your sour milk? Ok, number one. Você prefere escovar seu dente com sabão
Ou beber, tipo, leite azedo, tipo, soro do leite. É number two. E aí? Qual Number dente que você... one. Number one. Já, gente, eu vou contar um negócio pra vocês. Eu já escovei o dente com um sabão. Sabia? É amargo. Não faça. Eu Não também. faça. Oi? Não faça, tá? É que eu esqueci a pasta de dente em casa. Eu não queria ficar sem escovar o dente. Aí eu escovei com sabão. Mas não, não recomendo, não façam, tá bom? Tá. Não, porque Não, né? Nem dos dois, né? Os dois são ruins, né? É. É, tá bom. Eight. Would you rather only be able to walk on all fours or only be able to walk sideways like a crab? Então você prefere andar reto sempre em linhas, assim, tipo, você não pode mudar de direção sempre em linhas, ou você prefere andar só de lateral, tipo assim, não sei se você já jogou xadrez, mas tem um pino que ele só vai para lateral, tipo, andar de lateral igual um caranguejo. E aí? Então, calma aí, a expressão número, a number one é andar somente em linhas, e a number two é andar como um caranguejo nas diagonais. E aí? Number Número One. one. Yes, acho que number one, tá? É um pouco ruim, mas é um pouco bom, né? Que você não vai poder virar pro, pros lados, né? Mas tudo bem, né? Tá bom. Ok. Would you rather surf in the ocean with a bunch of sharks or surf with a bunch of jellyfish? Essa é hard, hein? Essa é hard. Ó. Você prefere nadar no oceano com um montão de tubarões ou com um montão de... Não é água do mar? Água do mar? Acho que não, né? Aquela que tem... É tipo uma conchinha que ela tem uns tentáculos assim? Esqueci o nome. Peraí que eu vou pesquisar aqui. É água viva. Vamos para carnívoro? Água viva ou é ostra? Gente, eu vou fazer um Não é molusco, não? Água viva. Gente, ela travou. Teacher. Travou. Travou. Ó. A internet dela caiu. E agora o que faremos? Voltei! Muito bem. Nadar com os tubarões. Por quê? Porque se você não fizer nada, não estiver sangrando, o tubarão vai te ignorar. Agora, as águas-vivas, elas têm os tentáculos. Mesmo que elas... A gente, se um dos, as perninhas elas estiver perto de você, entendeu? Vai queimar, vai doer muito. Então, eu prefiro, ok? E vocês? Tubarão. É, Dragão. Sharks, né? Sharks é better, yes. né? Muito melhor. Barão. Melhor. Muito bem. Ok, o que mais que a gente pode dar uma olhada aqui? Would you rather be super strong or super fast? Então, você prefere ser muito forte ou muito rápido? E aí? Muito rápido. Muito forte. Number two. Number two, Muito super strong and number one, ok? Então, ok. Tá.
I prefer super fast. Aí eu não chegaria atrasada em lugar nenhum, né? Aí eu vejo vantagem. Aí eu gosto. Ok. Would you rather be able to stop time or back in time? Você prefere parar o tempo ou voltar no tempo? Option number one. Opção número um, parar o tempo. Option number two, back in time. Parar o tempo ou stop the time? Number one. Porque quando, quando eu estiver fazendo prova, aí eu vou ter uma hora só para ficar pelo... Muito bem, ou muito bem. Texto. Boa. Bem pensado. Muito bem pensado, na verdade. Foi genial isso aí. Gostei. Would you rather have a single pair of eyes on the back of your head or one pair of eyes on each side of your head? Esse é estranho, hein? Você prefere ter um olho atrás das suas costas, aqui nas suas costas, ou um par de olho em cada lado da sua cabeça? Acho que é na cabeça, atrás, né? Um olho nas costas. Nas costas, né? O bom de ter olho nas costas, você pode saber se alguém tá te seguindo ou tentando te roubar, né? Yes. E com a orelha atrás das costas, dá pra ouvir as fofocas que os outros falam. Aí você vai estar sentindo as fofocas. Oi, seria muito estranho. Eu mas já acho. Responder. Seria, é, tipo, eu não consigo imaginar. Vocês conseguem imaginar um negócio? Acho que a gente ficaria muito estranho com um olho nas costas, dois olhos aqui. Você já pensou? Que estranho. Imagina aguentar. Eu fico imaginando. É o quê? Trabalhar pra quando mim. Pe... Tá? Quando o pessoal fica... O olho aqui e do outro lado, a gente ficava parecendo um pombo. Estranho, né? Diferente, diferente. É, imagina a gente que é mulher, quanta máscara de cílios a gente não ia usar se a gente tivesse mais dois olhos. tô brincando. Mas isso aí é perigoso demais, ainda bem que a gente não tem, né? Eu acho que a gente ficaria bem estranho, né? Um par de olhos já é suficiente, dá para ver muita coisa, não é verdade? Não dá o suficiente. Ok. 13. Would you rather have a tiger strippers or a porcupine needles? Você prefere ter listras de tigre? Ai, eu não lembro essa palavra. Calma aí, peraí. Aí eu deveria ter anotado o significado dela, né? Burrice. Burrice. Calma aí. Pronto, lembrei. Ah, aqui, ó. Lembrei não, né? Traduzir. Porcupine needles. Você prefere ter marquinhas de tigre ou você prefere ter espinhos de porco espinho? Option number lista one. Opção número um. Tiger strips, a lista de tigre. E option number two é a do porco espinho. E aí? Number one. Number one. Number one. Número Depende. Um. Depende. Das minhas listras, eu ia poder não camuflar no meu. Número dois, porque dá pra acertar os outros. Number one. Ok, ok. Number two. Number two, né? E ficou bem dividido number entre number two e number one. Ok, ok, ok. Não, porque dá pra espetar os outros. Haja roupa. Dá pra espetar o quê? Dá pra espetar os outros. E porco como será espinho. Que eu dormi? Tipo, não uma cama. É cama de coberta com plástico bolha. Mas ia rasgar tudo. Você tem que trocar toda noite. Tem que trocar toda noite plástico bolha, né? Porque você tem espinho nas costas, vai furar tudo, não é verdade? Entendeu? Porque plástico bolha é resistente. Ah, pode ser, pode ser. É, eu prefiro ter marquinha de tigre ainda, porque eu gosto de dormir assim, sabe? Igual, tipo, igual eu tô aqui, só que assim, na minha cama assim. Mas, brincadeira. Porque espinho, ele consegue soltar os espinhos dele, não? Consegue, mas se ele ficar nervoso, você vai ficar nervoso o tempo todo? É, se alguém me irritar... Aí sim, né? Muito bem, muito bem. Ok.
Would you rather be a Captain America or Iron Man? E aí, calma aí. Você prefere ser o Capitão América ou Iron Man. Homem de Ferro? Option number one, Capitão América. Option number two é Homem de Ferro. E aí? Number one. Porque o Homem de Ferro, ele é muito rico. Aí eu seria o próximo Elon Musk. Mas as armaduras devem pesar. Não, porque... Mas ele faz, não é? A armadura pode ser pesada, mas é ele que controla a armadura. Ou seja, não vai ficar pesado. É, faz sentido. Eu vou ser o próximo Elon Musk. Ai, meu Deus. Muito bom. Ok. Would you rather have a life-sized... É o quê? Podia ter a opção de Mulher Maravilha. Poderia, é verdade. Esqueci, né? De colocar isso aí. Verdade. Desculpa aí. Would you rather have a life-sized robot or a jetpack? Você prefere ter uma vida como um robô ou ter uma jaqueta, tipo assim, uma cadeira ejetadora, tipo assim, que pode te levar para vários lugares. O que você prefere? Eu prefiro o nome. Nem das duas. Prefiro continuar sendo o que eu sou. Eu já tô feliz assim. Muito bem. Teacher, eu acho que eu escolhi nenhum das duas também. Por causa que a pessoa pode ficar sedentária se eu usar a escolha número 2. É, eu também acho, né? É muita regalia, né? Vamos dizer assim. A pessoa não vai querer andar, na verdade. Até porque ela vai poder ser levada para qualquer lugar. Acho que não. Ok. Se eu vivesse como um robô, eu não ia ter sentimento. É, nossa, é muito ruim ser um robô, né? Ainda bem que a gente é humano, né? Muito bem. Would you rather be able to talk to animals or read people's minds? Você prefere falar com os animais ou ler a mente das pessoas? Option number one, falar com os animais. Option number two... Ler a mente das pessoas. Eu prefiro a option number one. E vocês? Number one. Mas a gente tá pensando toda hora. Nossa. Não. Mesmo que eu já chegue em algumas notas boas, number two, porque eu posso ver a resposta. Mas ia ser ruim descobrir a verdade o tempo todo. Você ia ficar chateada. Eu acho que as pessoas são muito ruins, então eu prefiro não saber o que elas pensam, né? Eu prefiro assim, tá bom, né? Falar com animais, porque eu posso... Falar com animal, porque quando eu estiver precisando de ajuda em qualquer coisa, exemplo, eu estou fazendo uma prova, aí vem um pombo e fica picando a resposta certa. Por que não? Por que não? Na verdade, eu concordo com você. Você tá super certo. É isso mesmo. Os animais são muito melhores do que os seres humanos, né? O problema dos animais é que eles não falam. Ou melhor, a gente não entende o idioma que eles falam, não é verdade? Ou eu tô mas aí nós vamos conseguir. Porque para nós falar com eles, nós vamos precisar entender a língua deles. Exato. Aí a gente teria que aprender, né? Senão eu já posso falar com qualquer animal. E você acha, peraí, agora a gente vai entrar numa pergunta bem legal, ó. O que todos vocês acham? Vocês acham que todos os animais têm uma língua universal ou cada um fala um idioma? E aí? Cada um fala um idioma. Cada um fala um idioma. Então cada espécie fala um idioma. Ah, professor, agora eu vou ter uma dúvida aqui. Eu acho que sim. Tem pombo de vários países, né? Porque, tipo, exemplo, gato escuta o que a gente fala, se entende, cachorro, essas coisas. E animais de outros países também entendem. Então, eu acho que... Universal. Se eu tiver um cachorro passando alemão, eu vou ter que falar em alemão para ele me entender?
Eu acho que não, acho que ele é domesticado. Se você morar no Brasil, ele vai entender português, entendeu? Eu acho que mas é assim a gente que pegar ele já na Alemanha. Aí, ele não sabe. Eu acho que ele vai ser bilíngue, porque ele nasceu lá, entendeu? É. Aí ele vai poder falar alemão e português, o que, que você acha? Aí você pode ensinar inglês para ele depois. Eu não acho não. Porque a cachorra do meu tá falando com ela. Eu acho. Carinho falando inglês. Já pensou? Não seria engraçado. Ele é top, né? Seria muito legal. Ó, eu acho que eles têm uma língua universal, sabe por quê? Porque eu tipo, já vi tipo tucano conversando com outro passarinho de outra espécie e parecia que eles estavam se entendendo, sabe? Parecia que eles se entendiam. Ou, tipo, melhor dizendo, um gato e um cachorro, de vez em quando eles se entendem, né? Eles ficam pertinho, ficam olhando pra cara do outro, assim, vou te morder, sabe? Acho que é uma coisa meio assim. Então, eu acho que eles têm uma linguagem universal, vamos supor que seja o inglês, né? E aí, independentemente, porque assim, ó, o pássaro, ele é aí pra ele voar pra onde ele quiser, certo? Então, vamos supor que um pássaro esteja aqui no Brasil e ele vai lá pra onde? Pra França ou pra Itália. Aí ele vai conversar com os amigos dele, entendeu? Por que não? Entendeu? É, logicamente, é o que eu penso, é o que eu acho. Mas cada um pode pensar uma coisa diferente, não é verdade? Mas pra ele ia ser voando. Daqui a ser Itália vai demorar um pouco. Eu tô aqui pensando. Se eu falasse com animais, eu chegaria lá na China e um passarinho ia me ensinar a falar em chinês. Oh. Verdade. É isso, gente, entendeu? É isso, eles devem saber uma língua universal e devem saber vários dialetos, assim, na verdade. Eu acho que deve ser isso aí. Eu acho que deve ser assim. Não sei se é mesmo assim, mas eu acredito que possa ser assim. Seria legal, hein? Ok, a gente pensou bastante. Agora vamos voltar aqui pro foco. Ó. Would you to drink everything from your ears or eat everything with your belly button? Essa pergunta é estranha. Você prefere beber qualquer coisa pela orelha ou comer qualquer coisa pelo botão da barriga? Tipo, o cordão umbilical, sabe? Não. Umbigo, pelo umbigo. E aí? Não. Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Comer pela boca, não é verdade? A boca já tá ali pra isso, não é verdade? Então deixa ela ali pra isso. Would you rather sweat sweet lemonade or have a fruit always smell like garlic? Você prefere tomar uma limonada azeda ou sempre ter que respirar um cheiro de alho? E aí? Tomar uma limonada azeda. Eu amo limonada azeda. Limonada azeda. Limonada azeda. Porque se ficar azeda, eu vou açúcar. Mas acho que pôr açúcar não tá nessa opção, entendeu? Eu acho que não tá. Ah, então eu vou colocar sal, porque eu chupo limão com sal direto. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Melhor okay, com sal. Teacher, você já comeu laranja com sal? Nunca comi laranja com sal, acho meio estranho. É bom. Acho estranho. Eu também não. Eu e minha prima Tainá já comemos limão com açúcar. Muito bom. Bom? Aham, eu também já. Eu já comi o limão inteiro, só colocando açúcar. O que eu já fiz na laranja, porque ela tava muito azeda, foi pegar tipo, um pouco de açúcar, aí eu coloquei a laranja em cima assim e ia comendo. Tava muito azedo. Só isso, mas o de resto eu nunca fiz, não. É bom, gente? É muito bom. O limão com açúcar tira o gosto de azedo e fica mó bom. Sério? Tá. Eu vou tentar, tá bom? Tá. Vou tentar. O dia que eu tentar, eu aviso vocês, mas não deixa eu esquecer, tá bom? Tá. O problema é que ele mora no meu pé, acho que tá tudo pequenininho. O que que tá pequenininho? Os limão do meu pé aqui. Ah, entendi. Ah, mas o legal é que daqui a pouco vai estar bem grande. Você pode fazer uma limonada, colocar na salada, não é verdade? Mas tem alguns limões que ele já é pequenininho.
É verdade. Se você tiver um pé de limão na sua casa, ele não é muito pequenininho, não é verdade? Uhum. Manga verde com sal e vinagre é bom. Eu acho que vocês têm uns gostos peculiares, mas tudo bem. É diferente isso aí para mim. É diferente. Tá bom? Também tem que sair. Se você tiver maracujá, você põe, você tira o maracujá, pode ser azedo, tá perfeito, tá bom. Você põe em água... Calma, que eu fiquei confusa. Eu pego o maracujá e faço o quê? Você pega o maracujá, coloca numa vasilhinha, aí depois você põe água e açúcar, depois mistura e depois come. É bom. Tá, vou experimentar. Eu já fiz suco de maracujá. Mousse de maracujá, mas assim... Suco de maracujá. Vocês gostam de suco de maracujá? Sim. Eu gosto demais. Falando nisso, vocês sabem como que fala maracujá em inglês? Não. Peguei vocês. Então, ó, maracujá em inglês se fala passion fruit. Ok, vocês? Deixa eu ver. Passion fruit. Muito bem. Por que chama passion fruit? Porque é uma fruta que deixa você mais calminho, né? Então deixa você mais... De boa, ok? Por isso que é chamada assim. Ok, isso. Muito bem. Ó, eu achava que maracujá em inglês era maracujá em inglês. Não é. Esse é diferente. Tá, muito bem. Ó, tomate com sal. A gente come na salada esse aí, né? Tomate com sal. Muito bem. Ó. Would you rather have an elephant for a teacher? Ou a rhino for a teacher? O que, que você prefere? Ter um professor elefante ou ter um rinoceronte como professor? Professor elefante. Professor elefante, que a memória deve ser ótima. Professor elefante, eu também. Se caso ele fosse ajudar meu colega do lado, eu ia ficar assim, apertada. Quando ele virasse. É verdade. Como ele é grande, ele ficaria tremendo. Mas rinoceronte também é grande. Verdade. É, mas o rinoceronte ele não é tão inteligente quanto um elefante, não é verdade? Verdade. Ele foi o rinoceronte. E ó, no final da aula você pode tomar um banho, porque o elefante pode dar uma ducha, né? O que, que vocês acham? Deve ser legal, né? Tomar uma ducha assim do elefante, deve ser muito legal. Quem sabe, né? Quem sabe? Não sei. Ok. Quem sabe? É, tem que ir pra África pra poder experimentar uma coisa dessa. Would you rather have 10 fingers of each hand or 10 toes in each foot? Você prefere ter mais 10 dedos na sua mão ou mais 10 dedos no seu pé? Em cada pé. Então, tipo, essa mão vai ter mais 10, essa mão vai ter mais 10. 10 dedos na minha mão, porque... Eu prefiro ter só minha mão mesmo. Só minha mão tá suficiente. 10 dedos na minha mão. 20 dedos? Nenhum nem outro. Na mão, porque no pé vai. Não tem como mais calçar tênis. É. É só usar se você for na mão? É. Mas verdade. Agora, grande assim? Agora, imagina comigo. Se você tem 20 dedos nessa mão, mais 20 dedos nessa mão, como é que você vai pintar a unha? Vai acabar o esmalte na primeira vez, é verdade? É, eu não pinto unha. Não, você não, mas tem gente que pinta. Pra mim, não. É, mas pra mim, eu acho que seria difícil. Então, eu prefiro ter a minha mão do jeitinho que ela é. Na verdade, tá ótimo assim. Eu nem fico 6 dedos de um lado do pé. Aí, eu fiz cirurgia e tirei. Mas é muito ruim. Só ficava de ruim, chinelo. Né? Que horror. Eu tenho um amigo lá da minha escola que ele tinha um dedinho a mais. Eu já fui lá na casa, conversei, falei que lá tem pão, vim, peguei, tô falando com você. Entendi, muito bom. Ó, would you rather have a flight 100 pigeon sizes or super sized pigeon? Calma. Você prefere brigar com 100 pássaros e zebras ou zebra? Vou te passar todo o recebimento e todas as... Com um passarinho. E aí? Tá pronto, já foi? Eu acho que uma zebra com um passarinho. Ou 100 passarinhos com uma zebra. O que você prefere? Dá pena? Um passarinho. 100 passarinhos com uma zebra. Ela vai voltar?
Vocês são inteligentes, vocês são smart, vocês são muito smart. Ó, won't you rather not even have to go to school or never have to do chores for the rest of your life? Você prefere não ir para a escola mais ou não ter que fazer atividade de casa o resto da sua vida? E aí, o que você prefere? Não ter que fazer atividade em casa. Eu quase não faço. Calma, ó, mas atividade se refere a, tipo, limpar a casa. É, é isso mesmo, limpar a casa. Ou tarefa. Não, não é tarefa da escola. É, tipo, tarefa de casa. Tipo, limpar a casa, essas coisas assim. E aí, o que você prefere? Eu prefiro ficar sem arrumar a casa mesmo. Não tá mais na vida. Eu também, por causa... Não, isso aí não tá mais na vida. Ah. É, mas é, gente... Eu acho que assim, ó, a escola, ela vai acabar. O trabalho de casa nunca, né? Então eu preferia me livrar do trabalho de casa. Mas aí eu poderia ficar super esperto, abrir a minha própria loja, ganhar muito dinheiro e comprar um robô que faça isso pra mim. Levar até dia pra comer um almoço, não é verdade? Já colocou isso no seu plano? Cara de pau, né? Pedir um almoço pro aluno. Brincadeira, ó. Então tá bom. Então, eu acho que você pode comprar aquele robozinho que limpa o chão, sabe? Sim. Limpa o chão, passa pano. Ah, então, é legal isso aí. Sim. Tem? É muito útil, né? Sim. Muito bom. Ele é um bom aspirador É, ele é um robôzinho redondinho, ele vai andando e vai aspirando. Aí eu vi um também que ele passa pano no chão, ele acredita? Muito genial, né? Oh. É. Muito útil, gente, muito útil. Mas como que ele vai passar pano no chão e já vai aspirar? Primeiro ele aspira, depois ele troca o modo pra passar pano no chão. Legal, né? É. Mas ele entra em contato com a água, ele não vai quebrar, tipo, para de funcionar? Então, ele usa uma toalhinha assim, sabe? Na vamos dizer assim, na patinha dele. E aí, tipo, ele vai limpando, entendeu? Uhum. Ele não tem, tipo, um balde com água. Assim. Eu prefiro pagar alguém pra limpar. Porque vai que dá ruim um robô. Puf, pifa, pega fogo. Ah, dá medo. É, pode ser. Pode falar. É mais fácil limpar a casa. Mais fácil, eu também acho, né? E eu limpar a casa, você pode limpar do jeitinho que você quer, né? Do jeitinho que você gosta, né? É. Limpar a casa. Melhor. Mas aí eu não vou ser esperto. Aí você não vai ser esperto, entendeu? É. Mas assim, ó, você pode aprender na escola, mas você também pode aprender na internet. Olha, o que a gente tá fazendo? Vocês estão na escola, mas estão na sua casa aprendendo, não é verdade? É. Então, tá vendo? Tá vendo? Muito bem, muito bem. Então, eu acho que isso é muito de cada pessoa, né? Mas eu preferiria não limpar a casa mais, entendeu? Porque eu já terminei a escola. Perdemos o argumento. Você terminou a faculdade. É de cada um. Mas tá bom, vamos pro próximo. Ó, would you rather... always need to shout whenever you speak or always have to whisper. Você prefere toda vez que você falar gritar ou toda vez que você falar você sussurrar? Eu prefiro sussurrar. Nossa, imagina quanto que não ia doer ficar gritando o tempo todo. E aí, o que vocês acham melhor? Meu amor. Sussurrar. Sussurrar, né? Ó, sussurrar em inglês fala-se whisper, tá? Whisper. E shout é gritar, tá? 24. Would you rather be able to control fire or water? Você preferiria controlar o fogo ou a água? Water? Com certeza, e vocês? Fire. Não, água. Bom. Porque quando tiver água. Tsunami, água. Aí é só controlar ele. Água. É, verdade. Sabe aquele dia frio? Porque as águas que estão na geleira, dá para mim descongelar elas com a água, controlando a água. O copo na pia de novo. É, mas essa questão de pegar a água da geleira e descongelar, se você descongelar toda a água da geleira,
Dá muito errado. Dá pra virar muito ruim. Tem mais água potável, realmente, mas quando a gente tem mais água potável, a gente vai ter um desequilíbrio no mundo. Imagina, não vai ter mais frio, vai ter calor. Imagina, a água toda vai secar. É. Então, tem que deixar de ler, ó. Tá. E vai evaporar até não ter nenhuma gota. Aí a gente vai viver numa terra super seca, sem água, sem nada. Super aí, quente. Só falta a areia. É, tipo isso. Então não dá, né? Acho que não dá para descongelar toda a água da geleira. Mas tudo bem. Ó, o que mais? Would you rather to have wear dirty underwear all the week or eat off your dirty plates all week? Você prefere ter que usar a sua roupa íntima por uma semana suja, sem trocar? Ou você prefere comer no seu prato sujo toda semana sem lavar? Nenhum dos dois. Não, né? Essa não. Pergunta é meio... essa pergunta é estranha, né? Ok, ó. Would you rather... É o quê? Tá, ó. Would you rather... É, os dois, né? Os dois. Would you rather fly to space or visit... every country. Eu acho que eu já sei qual é a resposta de alguns alunos, hein? Você prefere viajar para o espaço ou visitar todos os países? Eu prefiro visitar todos os países. E vocês? Viajar para o espaço. Ok. Tá bom. Would you rather have wings or mermaid tail? Você prefere ter asas ou você ter uma cauda de sereia? E aí? Cauda de sereia. Asas. Com certeza tem asas. Asas. Ok, muito bem. Would you rather be forced to say everything that was on your mind or to never speak unless someone spoke to you? Uau! Essa é difícil, hein? Mas eu já tenho minha decisão. Você prefere ser forçada a falar tudo que você pensa que está na sua cabeça ou você nunca falar, a menos que uma pessoa fale com você? Eu prefiro a segunda opção. Só posso falar quando alguém falar comigo. E vocês? Só posso falar quando alguém falar comigo. Também. Só posso falar quando alguém falar comigo. É. Muito bem. Parece invasão de privacidade a pessoa saber tudo que eu tô pensando. Não é verdade? É estranho. Não gosto disso, não. Mas tá bom, ó. Mas aí ia ser sincero. É, mas tipo, tá, tipo, talvez demais até, né? Aí você poderia ficar... Tá problemas pra você. Então, não. Oh, would you rather live in an amusement park or zoo? Você prefere morar num museu ou em um zoológico? No museu. Amusement. Okay. Would you rather it snow every single day or rain every single day? Você prefere que neve todos os dias ou que chova todos os dias? Neve. Rain every single day. Ok. É porque, na verdade, pode chover e está no calor, né? Pode chover e está no calor. Então, eu prefiro chover. Pode ser também. Ok, ó. Would you rather only be able to drink apple juice or milk for every meal of your day? Você prefere beber somente suco de maçã ou tomar leite em todas as suas refeições durante o dia? Apple juice. E vocês? Apple juice, right? Apple juice. Eu nunca somei, então... É, não posso falar, porque eu nunca somei. É bem gostoso. Bem gostoso. Nunca somei suco de maçã. Vende no mercado. Aquelas caixinhas pequenininhas, sabe? Você leva pra escola, tipo, suquinho de uva, essas coisas assim? Sei. É, então, aí, talvez quando você for no mercado... Bem. É muito gostoso, né? Eu também gosto bastante. Muito bem. Would you rather run into your mom or your dad for one day if you could only choose one? Você prefere correr em direção à sua mãe ou ao seu pai durante um dia, se você pudesse escolher? E aí, quem você prefere? Mamãe ou papai? Minha mãe, porque ela não tá mais perto. Daddy, mommy,
Minha mãe, porque meu pai, ele fica andando o dia inteiro, por causa que ele tem que ir pro trabalho. É, então é isso. Pode É isso aí. A pergunta é: você prefere correr para sua mãe ou para o seu pai? Ah, pra minha mãe. Pra minha mãe. Por causa Minha que mãe, né? ela fica mais parada. Eu não vou me cansar tanto. Muito bem, muito bem. Tá, tá bom. Eu também gosto da minha mãe, então, os dois. É, ficaria difícil escolher, né? É. Difícil. Os dois. Os dois, ok. Would you rather only be able to celebrate Christmas or only be able to celebrate your birthday? Ai, essa pergunta doeu. Ai, que dor. Ó, você prefere só celebrar o Natal ou só celebrar seu aniversário? Ai, as duas são muito boas. Não dá para escolher, não tem como escolher. As duas, meu Deus, o que que é isso? Ah, É não, pera. difícil de... Eu não quero escolher nenhum. Eu acho que eu quero ficar com os dois. Só o Natal, porque no meu aniversário, eu sempre vou fazer um ano. Mais um ano. É Eu não vou verdade. perder meu aniversário. Eu só vou parar de comemorar. Até triste não comemorar o aniversário, né? Não ter um bolo. Ah, não. Mas também é triste não ter a ceia de Natal, não é verdade? Aí, a gente pode sair para algum lugar no dia do aniversário? Acho que pode, né? Acho que pode. Eu acho que. Então. Não sei. Não sei. Não sei. Ok. Would you rather buy $100 toy or buy $100 toy? Você prefere comprar com 100 dólares vários brinquedos ou um brinquedo com apenas 100 dólares? E aí, o que você prefere? Sem o anidona. Vários, né? Um. Vocês são inteligentes, vocês são muito smarts, ok. Ó, would you rather have. Eu ia comprar tudo doce. Muitos doces, né? Eu ia comprar essa Que lua. $100 dá muito doce, dá muito doce, muito doce. Ok, Eu ó. ia comprar minha... Quer comprar o quê? Ih, falhou. Comprar celular. Celular? É, poderia ser. Poderia ser. Would you rather have a water that tastes like your favorite drink or vegetables that taste your favorite dessert? Essa é boa, hein? Você prefere ter água que se parece com a sua bebida favorita, o gosto da bebida favorita que você gosta, ou vegetais que tenham o sabor da sua sobremesa favorita. E aí, o que você prefere? Vegetais com gosto da minha sobremesa favorita. E daí eu ia comer vegetais todo dia, aí eu ia pensar que eu tava comendo minha sobremesa favorita todo dia. Os dois são muito bons, não dá para escolher um só. Poderia ter os dois, na verdade, um dia a gente escolher cada um. Mas ok, ó. Would you rather have five food ingredients? Não, five good friends or one best friend? Você prefere ter cinco bons amigos ou um melhor amigo? One best friend. One best friend, né? Acho que um one best friend é melhor. Um amigo só. Ok. Would you rather blow fire or shoot ice ball? Você prefere fazer tipo bolas de fogo ou fazer tiros de bola de gelo? E aí, o que que você prefere? Bola de fogo. Isso dói. Gelo. Ice balls. Ok. Eu ia fazer levar pelo menos uma vez na vida no Brasil. Uma vez só, né? A gente só precisa de uma oportunidade. Ainda não teve, né? Ok, ó. Cada ano uma coisa. É verdade, também tem essa. Boa, muito bem pensada. Would you rather have a new shirt to wear every day or new shoes each day? Você prefere ter uma camiseta nova todos os dias ou um tênis novo todo dia? Eu acho que os dois são bons. Acho que os dois são bons.
Muito bom. Não, não. Não sei. Ok, vamos ver. Would you rather have the noise of the size of Pinocchio's or ears like as a Dumbo? Ai, entendeu muito. Você prefere ter o nariz do Pinóquio ou as orelhas do Dumbo? Para quem nunca viu o Dumbo, ele é um elefante, ele tem uma orelha enorme. E aí, o que vocês preferem? Ter a orelha do Dumbo, por causa que aí eu poderia sair voando. Do Dumbo também. Muito bem, muito bem, muito bem. A orelha do Dumbo, que dá para escutar tudo. Para escutar tudo, muito bom. Ok, ok. Oh, would you rather blow out 50 butterflies every time or sneeze your couch as a mouse every time you couch? Você prefere espirrar 50 borboletas toda vez? Ou quando você espirrar, ou quando você espirra 50 borboletas, ou quando você tossir, você parecer um rato toda vez que você tosse? Então, você é um som de rato. O que, que você prefere? Eu prefiro ter um som de rato. Porque imagina, toda vez que eu espirrar, fica saindo uma borboleta do meu nariz. Bem estranho. Rato, né? Mouse. Muito bem. Ok, ó. What would you rather, kiss a frog or lick a slug? Você prefere dar um beijinho num sapo ou lamber uma lesma? Beijinho no sapo. Beijinho no sapo. Beijinho no sapo. Dos dois. Beijinho no sapo, menos pior. Tá. Vai que tipo um como aí um príncipe. Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? Ou você vira uma sapa. Você vira uma sapa também. Me diz que você não pode virar uma sapa. Sapa porque é limpo, vive na água. Ele vive na água suja, né? Não é bem limpo, não. Mas tá bom. Would you rather have wings to fly or crows to breathe underwater? O que você prefere? Você prefere ter asas para voar ou ter pulmões para respirar debaixo da água? Respirar debaixo da água. Respirar debaixo da água. Ok. Me surpreendeu essa de vocês, hein? Tô surpresa. Ok. Ó. Would you rather have a red nose or red eyes? Você prefere ter um olho vermelho ou um nariz vermelho? Um nariz vermelho. Pode parecer, aí pode parecer que eu fiz aquela maquiagem, sabe? Que eu tô vendo muito sol. Pode ser esse? É natural. O que vocês acham? Olho vermelho. É. Olho vermelho. Ok. Okay. Ela vai estar na hora. Verdade. É verdade. Pode ser. Ó. Would you rather live in a house or straw house of sticks? Você prefere morar numa casa ou, tipo, num canudo ou numa casa com regras, vamos dizer assim. Não, regras não, com adesivos. Uma casa, né? Só uma casa, né? Casa é melhor. Muito bem. Would you rather... Muito melhor. Would you rather drink chocolate milk or strawberry milk? Ah, interessante, hein? Você prefere beber leite de chocolate ou leite de morango? E aí? Leite de chocolate. Leite de chocolate. Leite de chocolate. Tá bom. Teacher, você prefere chocolate branco ou chocolate preto? Ah, dark chocolate. Chocolate preto. Eu também. Você gosta de chocolate ao leite ou chocolate amargo? Ao leite. Eu gosto de chocolate amargo. Muito bom. Ao leite. Ok, muito bem. Would you rather get caught farting or picking your nose? Você prefere ser pego soltando um pum ou coçando o nariz? O que você prefere? Coçando o nariz. Acho que é menos pior, né? Sim. Coçando o nariz. Ok, muito bem.
Would you rather live on Mars or Júpiter? Você prefere morar em Júpiter ou em Marte? E aí? Júpiter. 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 Não dos dois, na Terra. Por quê? Marte é muito solitário. É muito calor também. Uhum. E um dos dois, tem... na Terra. Tem... É, boa, na Terra. Nenhum dos dois. Muito bem. Também prefiro na Terra. Muito bem. É, aí, se tivesse alienígena, eu ia conversar com eles, mas eu não saberia falar a língua deles, né? É. É. Aí teria que aprender um novo idioma também. É. Falar outra língua. A língua do mais destruído. Ai, vocês são terríveis. A gente estava tentando falar com o peixinho na casa dela. Muito bom, muito bom. Já pensou? Chega lá, tá. Conversando aqui a noite. Muito bom, muito bom. Ok, ok. Would you rather the best player of winning the team or the worst player and losing the team? Ah, isso é muito simples, né? Você prefere ser o melhor jogador e sempre ganhar as partidas ou o pior jogador e sempre perder as partidas? Isso nem é uma pergunta, né? Isso nem é uma pergunta. O melhor jogador, óbvio. Com certeza. É o mínimo, né? É o mínimo. Ok, ok. Ó, pra gente terminar. Would you rather be all alone in the desert or in the jungle? Os dois são ruins, ó. Você prefere ficar sozinho no deserto ou você ficar numa jaula ou trancado? Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Eu ficar livre da minha casa. Né? Também. No deserto? Prof, prof. Eu vou ter que sair para ir para a escola. Tá bom. Bye, bye. Bye, bye. Tá bom? Bem, calma aí. Agora, vamos lá. Would you rather have to sleep hanging upside down or sleep in a bed of garbage? Você prefere dormir numa tipo numa rede fora de casa ou você prefere dormir numa cama de lixo? É, numa rede. Numa rede. Numa rede, né? Numa rede. Muito bem. Muito bem, muito bem. Ok. Então é isso. Essa foi a nossa class de hoje. Eu espero que você tenha gostado muito, que você tenha se divertido, tenha aprendido um monte de palavras, tenha rido bastante. Oi. Eu amei a língua dos alienígenas. Você adorou? Eu também. Eu quero fazer um curso de língua de alienígena. Se vocês souberem onde tem, me avisa, tá bom? Que eu me inscrevo. Aí a gente pode aprender a conversar em alienígena. Muito bem, muito bem. Muito bem. Aí vocês me avisam, tá? Quando tiver disponível pra gente perder todo mundo junto. Mas tá bom, ó. Então, this was our class. I hope you have enjoyed it, like, and laugh a lot. Learn a lot of new words and choose something that sometimes is picky, sometimes is, like, strange. And I hope you have enjoyed a lot. So I see you tomorrow if you're back here or in the next week. So thank you so much and bye-bye. Bye-bye, guys. Tchauzinho, queridos. Bye-bye. Bye-bye. Glu, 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 glu.